Olá, meus amores! Estamos iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E meus amores, né? Como vocês viram aí no vídeo, Sofia já foi para a escola, né? Vagninho foi trabalhar, então Vagninho já levou ela. E eu acabei ficando aqui sozinha, né, gente? Só ficou eu e Max. E, gente, hoje eu tenho muita coisa para fazer, né? Mas aí eu vou estar filmando e mostrando tudo a vocês. Hoje também, meus amores, eu quero fazer uma comida que Sofia gosta muito, que é a panqueca de queijo e presunto, né? Que é uma comida assim que ela gosta muito, gente. E eu vou preparar para ela, né? E aí eu vou estar filmando para vocês. Hoje também eu quero limpar essa casa, aproveitar, né? Que não tem, que eu tô aqui sozinha. Vou dar uma limpada na casa para tarde eu ficar mais tranquila aqui, né? Tenho que lavar roupa também, vou aproveitar, né? Coisas de dona de casa, né, gente? Que mesmo nas férias não tem jeito, a gente fica dentro de casa e tem mais, parece que tenha mais coisa pra gente fazer. E é isso aí, meus amores. E antes de iniciar o vídeo, meus amores, não se esqueça de deixar o seu like, pois isso ajuda muito o canal. E se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal. E vamos pro vídeo. E aqui hoje, meus amores, tá assim, um tempo assim nublado, sabe? Tá um clima assim nublado, parecendo que vai chover. Mas pelo que eu vi nas previsões, hoje não vai chover. Aqui sempre é assim, gente, de manhã é esse friozinho, né? Como a gente não dormia aqui, né? A gente não tinha essa noção. Mas aqui de manhã é assim, como vocês estão vendo aí. E aí mais tarde já faz aquele sol, né? Aquele sol quente. Que tal, né? E aí eu vou até lavar logo as roupas, né, pra ficar seca, gente. Porque pela previsão vai ter sol à tarde, então eu tenho que aproveitar, né? Hoje também eu quero, tomara que venha o trator, gente, pra consertar essa estrada. Oi, Max. Max. Gente, ali tem um gato. Ei, Max, vem. Gente, que bichinho, gente. Ó, eu comprei uma coleirinha pra ele. Ei, Max. Max. Não pode, Max. Ele fica querendo, gente, brincar com o gato. Só que o gato, ele não gosta de brincar. Ei, Bax! Deixa eu ver aqui pra frente. Senão, ele vai ficar brigando com o gato. Como eu tava falando, a estrada, gente, tá muito ruim aqui, sabe? E tomara que hoje, no, pela previsão, hoje não vai chover. E tomara que venha o rapaz do trator, né? Pra consertar logo essa estrada. Quem no caso é os pais de Vagninho, os irmãos dele, parece que vão se juntar e pagar, né, o trator para consertar, gente. Porque se a gente depender de prefeitura para consertar isso aqui, aí fica sempre assim, né? E eu tenho que ver também lá na prefeitura, não sei se é na prefeitura ou é na Coelba, porque esse poste aqui, gente, ele queimou, simplesmente queimou a luz. E aí é ruim porque pensa aí, o besouro dessa região toda fica tudo indo para casa, né? Aí fica tudo indo para casa. E aí é bom ter essa lâmpada aqui, até pela questão de clarear a frente da nossa casa, né, gente? Porque fica tudo escuro, né? E aí fica perigoso. Olha para vocês verem aqui o estado dessa estrada, gente. Aqui não tem condições de passar carro, sabe? Aí vocês observam que no início do vídeo, Sofia teve que ir lá para cima. Vagnino não pode ir com ela em cima da moto. Aí ela teve que ir lá para cima e ali, que já tá melhorzinho, Vagninho pega ela, né? Pra não acontecer, né, gente? Dela cair, Ave Maria. É isso, o Max vem. Gente, Max, ele já. Ei, Max, não, Max! Max! Ei! Psiu. Ele quer brincar, gente, só que o gato, ele não gosta de brincar com cachorro, né? Ele não gosta, ele já tá até com ciúmes. Vem cá! Gente, ele já andou por aqui tudo, então ele já conhece tudo aqui. E é assim, ó, fica o dia todo andando, gente. Fica pra lá e pra cá. Ô, moço, ele fica assim, gente, porque ele não tem outro animalzinho pra ele brincar, né? Aí, ó. Ele fica, dá dó do bichinho. E hoje eu vou até, se hoje esquentar, vou dar um banho nele. Eu trouxe até o shampoo, né, que é anti-pulgas e carrapatos. Ele até que não tá com muita pulga. Ei, Max, moço, mas é teimosinho, viu? Max, vem. Sai, neninho, sai. Gente, é difícil. Vem cá, meu amor. Ô, gente, ó, pra isso. Max, você tem que parar, moço. Deixa o gato. Ele não quer brincar. Ele não quer brincar, Max. Você tem que entender isso. Ele é assim, gente. Ele quer ficar querendo brincar toda hora. E aí, o gato não quer saber, né, gente? Gato não gosta de cachorro.
É porque eles não foram criados juntos. Ó, Max! Gente, mas é, o bichinho é insistente, viu? E aí, gente, Sofia tá amando ele. Vocês viram aí no vídeo que Sofia sai, ela não dá tchau, né? E ela volta pra se despedir do cachorrinho, gente. Foi a melhor coisa, esse cachorrinho, pra ela. Porque assim, gente, Deus encaminha as coisas, né? Foi muito bom esse cachorro ter entrado em nossas vidas. Sofia agora, ela fica horas e horas brincando com ele, né? Isso é muito bom, gente. Porque ela se sente muito sozinha, né? O irmãozinho ou a irmãzinha dela ainda não nasceu, né? E aí ela fica sozinha. Aí agora com o cachorro, né? Graças a Deus, já tem um amiguinho aqui. Aí agora eu vou começar a limpar essa casa, gente. Porque aí já vai diminuir as coisas pra eu fazer, né? Porque eu limpando a casa, depois só fica faltando o almoço. E aí a panqueca, ela é mais tranquila pra gente fazer. Ai, gente, eu não vejo a hora do meu armário estar ali, gente. Sério. Eu vou sofrer mais um pouquinho, gente. Vou ter que deixar os copos ali, tá vendo? Que tá tudo coberto ali, pra não acontecer de cair nada dentro dos copos, né? Mas aqui mesmo só vai ficar bem organizado quando a gente colocar os armários, né, gente? Porque aí fica essas coisas tudo em cima, dá uma agonia, mas eu tenho que sofrer assim mesmo, gente. Porque se eu colocar alguma coisa embaixo da bancada, acontece que a gente se acomoda. E eu não quero isso, gente. Eu quero colocar um armário, se Deus quiser, se Deus permitir, é claro. Fé em Deus. Uma coisa que eu também queria mostrar, acho que eu nem mostrei muito a vocês, foi a televisão que a gente acabou colocando aqui, né, por enquanto. Porque depois, se Deus quiser, e Deus proverá, aqui terá um painel, gente, daquele que eu projetei, né, que eu fiz um desenho de um painel, né, fiz o orçamento, aí agora, gente, é só ter o dinheirinho, né, pra gente colocar aqui. E aí, o que é que acontece? Eu tinha comprado uma antena, que é a antena, aquela antena digital, gente. A gente usando por enquanto, só que não pegou. O sinal aqui é muito ruim, sabe? Eu acho que é porque aqui é mais baixo. Não sei. Só que não pegou. Infelizmente. Aí eu vou ter que trazer aquelas antenas mesmo da antena que eu tenho lá em casa. Eu não queria trazer, gente, sabe? Mas eu vou ter que trazer. Porque assim, gente, aquelas antenas, a mensalidade é muito cara. Muito cara mesmo, sabe? Eu pagava R$180 a mensalidade pra ter alguns canais e não eram nem todos. Então isso pra mim é caro, gente. Porque R$180 dá pra gente fazer muita coisa no mês, né? Dá pra comprar bastante coisa. Mas, enfim, eu vou ver o que é que eu faço aqui. Eu também tenho que fazer o pedido da internet, gente. Porque a internet é muito importante aqui. Porque, gente, vocês acreditam que eu tô tendo que ir lá na cidade só pra enviar os vídeos? Por isso que os vídeos estão saindo tudo assim, sabe? Muito atrasado. Mas, se Deus quiser, gente, vai dar tudo certo. Deus encaminhará as coisas e vai dar tudo certo, né? Pois é, agora eu vou parar de conversa, né, gente? Que eu só fico enrolando. Só fico conversando, acho que pra adiar mesmo. Acho que é pra criar coragem pra começar a limpar, né? Mas é isso, eu vou começar aqui a organizar e arrumar as coisas.
nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like a doll, crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did. Now they keep us on speaking terms. We grow and we learn. I have no regrets, only forget. A big thank you to life for giving us end. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like a doll, crazy, naive, bold and carefree. E meus amores, olha a casa como tá brilhando, gente. E aqui ainda o rejunte ainda não secou, viu? Olha pra isso, gente. Gente, o que eu uso pra limpar o porcelanato é vinagre, água, álcool e um desinfetante, né? Pra dar um cheirinho na casa. E aí eu não uso muito produto, sabe? Porque não é bom. Porcelanato não precisa de muito produto. E o vinagre eu só uso às vezes pra ir desencardindo o rejunte, né? Mas olha, gente, a diferença, né? Que é uma casa, assim, mais organizada. É outra coisa, gente. Ave Maria. Olha o meu quarto como ficou. Gente, essas fronhas aqui dos travesseiros, ele acabou desbotando de tanto lavar. Isso aqui mesmo era todo marronzinho, bonitinho, tipo essa cor assim, ó. É, acabou desbotando, né? Mas aí depois eu vou comprar, gente, coisas assim pra cama, aquela saia, né, pra cama box. Eu ainda vou comprar. Gente, agora eu fico impressionada como é que o piso fica brilhando, gente. O vinagre realmente ele dá um tchan, assim, sabe? Em dias normais mesmo eu só passo. Coloca um pouquinho de detergente, água, pronto, gente. Fica a mesma coisa também brilhando, sabe? Só que aí, no dia que eu quero mais desencardinho assim um piso, eu só coloco um pouco de vinagre. Ao quarto de Sofia. Gente, não repara aqui, ó. Como eu falei com vocês, logo, logo a gente vai levar lá pra outra cidade, né? Logo, pra outra cidade. Lá pra casa da cidade, né? Ó, esquece isso aqui. Ai, gente. Ó, é engraçado, essa colcha aqui, né, ela é tamanho casal, só que olha como é que fica bem pequenininho.
fica assim bem pequeno. Eu quero comprar uns assim maiores, sabe? E aqui também eu quero colocar uma saia para ficar a saia branca, né? Saia para cama box, para ficar branquinha. E eu tenho que comprar muita coisa de cama, gente, mas aos poucos a gente vai comprando. Mas a casa assim limpinha é bom demais, gente. Ai, gente, ó, olha o brilho, gente. É outra coisa, né, gente? E é isso. Aí agora, gente, eu vou preparar a comida, porque já vai dar 11 horas. Aí eu vou preparar logo a comida. Senão eu vou atrasar e o Wagner chega aqui meio-dia, ele tem que almoçar, né, pra voltar pro trabalho. E é isso aí. Continuar aqui com os trabalhos, gente. E meus amores, eu vou começar agora a preparar a panqueca, né? Não é nada assim muito complicado. O que eu vou precisar é de um copo, né, como medida. Aí vai ser um copo de... Ai, gente, eu tô cansada. Um copo de trigo, um copo de leite, um ovo, uma colher rasa de manteiga e uma pitadinha de sal. E aí eu vou começar aqui a preparar. Vamos lá. Vou colocar mais ou menos assim, ó, pra não ficar muito. Aí agora eu vou colocar o ovo, né? Que é só um ovo, só. E agora bater no liquidificador. Não tem muito mistério isso. Gente, eu esqueci da pitadinha de sal. Ai, gente. Meu Deus, vou colocar só uma pitadinha mesmo, só um pouquinho. Espero que eu não tenha malcado muito. Bati. Pronto. Agora sim, a massa tá pronta. E aí, gente, ó, essa panqueca você pode, no caso, você pode rechear ela com o que você quiser. No caso, eu vou rechear com, esse aqui, gente, é a mortadela defumada. Pode ser com presunto, só que aí, no caso, eu vou colocar essa mortadela, porque a Sofia gosta dela. E vou colocar queijo mussarela, né, tradicional. E aí, eu vou ter que untar com a manteiga, né? Com a margarina. Manteiga não, gente. Isso é margarina. Cadê, gente, o guardanapo? Deixa eu ver aqui no meu armário chique, né? Aqui. Deixa eu pegar um guardanapo para eu poder untar essa frigideira. Porque, gente, eu não tenho aquele negocinho de untar. E aí, eu tenho que improvisar, né, gente? Pegar só um pouquinho. Passar aqui, porque essa frigideira aqui, ela já é bem anti. Baixar o fogo. Aí agora só vou jogando a massa. Aí espero ela cozinhar um pouco. E aí depois eu já venho com o queijo e o presunto. O presunto não, gente, a mortadela. E aí. Não. Depois que montou aqui a massa, gente, eu coloco aqui nesse prato. E aqui que eu vou rechear ela e enrolar e colocar no outro prato. Mas aqui eu só vou fritar a massa, né? Mais ou menos assim, cozinhar a massa, né? Fala. Espero que dê certo. Aí aqui, ó, já vou mexendo assim.
para não cair muita massa. E eu acho que caiu, né? Ai, ai, eu vou deixar cozinhar. Espero que dê certo. Agora vou deixar ele cozinhando um pouco. Aqui, né? Porque Ave Maria, gente, tá numa época agora de tanta mosca que, meu Deus do céu, chega tá dando agonia quando a gente tá cozinhando alguma coisa. Porque aquele monte de mosca aqui mesmo já tá quase boa, viu? Essa frigideira é boa que ela não queima as coisas, sabe? Ela é bem antiaderente mesmo. Se eu consigo balançar, eu acho que precisava botar mais manteiga aqui, mas enfim, né? Pronto, gente, ó, tá até boa na cozinha, hein? Vou passar mais manteiga da próxima vez. Tô pouca manteiga nessa. Denise tentando cozinhar, né, gente? Isso é um desastre na cozinha. Meu Deus. E ficou bem grande essa. Vou ver aí quantas dá pra fazer, né? Porque essa frigideira era grande. Na outra casa eu usava a menor, dava mais. Só que essa aí vai dar menos panqueca. Qualquer coisa à noite eu vou fazer novamente. Porque Sofia ama, gente. É uma coisa que Sofia come com gosto. E ela gosta de comer, acreditem, com ketchup. Ela gosta de comer com ketchup. Vocês sabiam disso. Sofia é incutida com esse ketchup, gente. Eu sei que não é bom pra saúde, mas a bichinha gosta, viu? Ai, que cheirinho gostoso, gente. Tá com um cheirinho bom. Deixar cozinhar bem. Vai ficar crua a massa. Deixa eu cozinhar mais um pouquinho. Tá um cheirinho tão bom aqui, gente, sério. Ó, já tá começando quase a ficar bom. Quando no fundo, gente, começa a ficar assim, ó. Tá vendo? Com essas marquinhas, é porque já tá ficando bom. Aí, enquanto essa daqui já tá ali em cima, eu vou colocar outra aqui. Depois eu vou colocar mais manteiga, gente, porque não dá. Fritar ela sem manteiga. Fica feinha. Vamos lá. Segunda massa, vou colocar menos agora. E o interessante, né, que eu nem coloquei o arroz no fogo hoje, gente. Vou fazer logo as panquecas, depois eu coloco o arroz no fogo. Tem que o arroz é rápido aqui. Aí você vai girando pra massa não ficar muito fina. Aí enquanto a massa vai fritando ali, eu já vou colocando logo aqui o queijo. Ai, gente. Ok, queijinho, colabora. Queijo. E a mortadela. Aí eu venho enrolando. E pronto, já vai pro meu pratinho. Esse vai sair mais gostoso, né? Porque tem mais manteiga, vai ficar mais suculento. Esse vai ficar mais ressecadinho. Ó, tá vendo, ó? Por isso que o primeiro tava grudando, gente. Essa frigideira é muito boa, gente. Sério. Vocês terem a noção, eu frito nela queijo. Coloca assim o queijo e ele nem queima, sabe? Muito bom. Ela é da Tramontina. É porque eu ganhei, gente, um conjunto de panelas, né? Da Tramontina. E aí, essa vai sair mais gostosa. É muito boa.
Ai, dá agonia de estar. De dar as coisas limpas e eu estar sujando. Prontinho, gente, isso aqui vai estar uma delícia. Enquanto vai assando, cadê minha panelinha do arroz? Vou providenciar logo o arroz aqui, senão vai que ele vai chegar e vai ter comida pronta, gente. E para finalizar, né? Porque a gente não dá para deixar assim, né? Muitos colocam um molho, né? E queijo ralado por cima. Mas eu só vou colocar mesmo o molho. Eu não gosto muito daquele queijo ralado de pacotinho, não. Aí eu vou só colocar aqui, né? Aí vou só jogando assim, ó. O molho. E já tá pronto. Eu venho com uma colherzinha, ó, e vou espalhando pra ficar bem bonitinho. Pra não ficar ressecado, né, gente? Só a panqueca. Aí você joga o molho de sua preferência, né? Eu coloco o extrato de tomate, né? Porque já vem com ervas dentro. Aí, ó, só vim com o queijo ralado aqui. Já foi. Pode colocar o molho porque fica mais suculento, né? Ai, gente, deu água na boca. Ai, ai. E é isso. Meu arroz já tá ali no fogo. Tem um feijãozinho ali, na geladeira. E já tá bom demais. Agora eu vou guardar, né? Vou cobrir aqui. Não sei com o que eu vou cobrir isso aqui. Mas eu vou cobrir. E aí, o que vocês acharam aí da minha panqueca, gente? Depois eu pego da Sofia, se tá gostoso. Meus amores, a gente já vai almoçar já. Esse é o meu prato. Só um arrozinho mesmo e a panqueca. E o ketchup tá aqui, né? Wagner gosta de comer com pimenta, né? E eu fiz um suco de maracujá, gente. Aqui no fundo do quintal tinha maracujá, então fiz um suquinho e tá bom demais. E aí, Sofia, falar com o pessoal. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? E aí, gostou? Da panqueca tá gostosa? Tá aprovada? Oh, que bom! E meus amores, vocês piscaram e já estamos aqui na cidade. A gente veio trazer o Max, né? Pra levar no veterinário, né, gente? Pra comprar vermífugo, ver a vacina, né? Pra proteger, né, gente, o bichinho. Aí a gente passou lá no. Lá e o veterinário passou esse vermífugo. Eu vou mostrar as coisas que a gente comprou e vou explicando. A gente foi lá e ele explicou o seguinte: que primeiro a gente tinha que dar o vermífugo pra ele, né? Que é a primeira etapa. É o vermífugo, ele explicou direitinho como é que a gente pesou ele lá. Explicou direitinho como é que a gente deve, né, a dosagem, né, pra gente dar ele. E depois desse processo, a gente vai dar a vacina que protege de algumas doenças, né? Aí só depois que finalizar esse processo aqui do vermífugo é que a gente vai passar pra vacina, né? Aí eu aproveitei que eu tava lá, eu já comprei logo esse shampoo, que ele é antiqueda, antisséptico e antisseborreico. Porque ele tá com um pouquinho assim de escamação, sabe, gente? Aí eu comprei esse aqui. Gente, a gente vai comprar pouca coisa. Aproveitei e comprei também esse remédio que é bom pra formiga, barata, escorpião, carrapato, pulga e formiga. E outro, aquele formiga cortadeira e aquela normal. Comprei esse daqui, né? Que é pra gente colocar nele quando a gente for sair com ele. Claro que nessa fase agora a gente não pode estar saindo com ele, né, gente? Como ele é novinho. Mas já comprei logo. A gente comprou isso aqui, gente. Molho para ração. Porque ele tá tendo dificuldade de comer ração. A gente tinha comprado uma ração e ele não gostou. A ideia é a gente comprar agora essa daqui, né? Que é para raças pequenas mesmo. Pra ver se ele gosta, né? Que esse aqui é de quê, mãe? É de frango, é? Esse aqui é frango, carne, sabe? E lá ele gostou, né? Ele gostou desse daqui. Aí eu vou fazer o teste. Aí eu comprei esse molhinho pra jogar por cima pra dar uma reforçada, né? Pra ele gostar. Porque tem um sabor churrasco. E aí ele deve gostar.
Aí, eu já vou iniciar logo o processo, já vou dar logo o vermífugo, gente, porque ele é novinho, tem que proteger, né? E é isso, meus amores. Eu sei que vocês estavam muito preocupados com o cachorro, pedindo logo pra gente ver, dar o vermífugo, vacinas. Mas tudo tem a etapa, né? Primeiro o vermífugo, depois a gente já vai dar a vacina. E é isso, meus amores. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, meus amores, não se esqueça de deixar o seu like. E se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal. Um beijão e até o próximo vídeo.